Peraí, só falta assinar agora, vai? Ó, a mãe pintando, ó. Agora não dá. Tô. Pior que tô. Falta assinar só a cabeça. Ixi, agora tá pintando. Agora? Não tô falando? Tá assim, vai atrapalhar minha pintura? Ele vai comer, mas vai continuar, ó. Ele quer fazer o quadro dele. É. Ué. Olha lá.